E sejam bem-vindos a mais um vídeo, e hoje eu vou reagir a um economista graduando em economia, né? Assim como eu. Matheus Batista falando sobre a Escola Austríaca de Economia. Vamos lá. Como um todo, ela tentou arrumar O formas. direito é como um todo. Tipo, o que é liberalismo? Liberalismo é privatizar tudo. Liberalismo é menos Estado. Generaliza, né? Isso não é. Tá, o que é o liberalismo, né? Liberalismo é uma filosofia política que surgiu durante a. Surgiu não, mas se manifestou da sua maior forma na Revolução Francesa, né? E a base do liberalismo é a autonomia individual e o indivíduo entendido como a pessoa humana, tá? A pessoa humana nada mais é do que uma substância individual de natureza racional, tá? Então seria uma unidade autônoma de tomada de decisões, baseada na capacidade de deliberação racional. E a racionalidade, ela é compreendida de formas diversas, até mesmo dentre os liberais, né? E o liberalismo basicamente é o fundamento da modernidade, tá? Até mesmo dos comunistas, tá? Pensam de forma liberal, né? E o liberalismo em si, ele defende a liberdade do indivíduo baseado nessa capacidade de deliberação racional, tá? Agora, como se compreende o que significa racionalidade e o que significa liberdade, que vem particularmente das visões de mundo das pessoas, vai mudar completamente como você compreende essa liberdade, se é uma liberdade negativa, positiva. Acredito que no vídeo de conceitos, glossário, né, político-econômico, um dos meus últimos vídeos, eu falo sobre isso também, sobre liberdade negativa e positiva. Se não me cobrem que eu vou fazer um vídeo sobre isso. Se você tem uma visão de mundo restrita ou uma visão de mundo irrestrita, a sua compreensão de liberdade, eu falo dos três tipos de liberdade, eu falo de liberdade moral também. A sua concepção de liberdade e racionalidade vai mudar drasticamente, tá certo? Então, o liberalismo, o iluminismo em si, ele não tem nada a ver com a economia, tá? O que é chamado de liberalismo econômico foi basicamente um sequestro do termo livre mercado pelos liberais, certo? Para dizer as implicações econômicas de certas formas de liberalismo, especialmente liberalismo de visão restrita, tá? Mas não é uma coisa única dos liberais, mas até os pós-escolásticos, né, da escolástica tardia, que inclusive serviram de base para o pensamento austríaco, né, na economia, acabaram cunhando esse termo antes mesmo da concepção de liberalismo, tá? E da modernidade. Que vem muito dos nominalistas também, tá? Daquela galera do Guilherme de Ockham. Você estudar política e economia também pela galera da escola austríaca, porque é algo que era muito, é ainda muito difundido no Brasil. Legal. Que obras, que autores, né? Porque assim, se você fala que começa pela escola austríaca, você poderia estar lendo, de repente, artigos do IMB, que são textos extremamente pífios, sem a profundidade acadêmica dos livros, por exemplo. E aí eu E percebi que você metodológica estava também, né? buscando argumentos para justificar aquilo que eu já pensava, ao invés de ver o que de fato funcionava. Ah, isso daqui também é interessante, né? A Débora fala bastante disso, que existe um livro chamado A Mente Moralista, do psicólogo social. Puta, agora eu vou ficar devendo para vocês. Eu falo disso também no glossário político-econômico. Por favor, assistam esse vídeo é muito bom. Ele tem muitos conceitos importantes. Que basicamente o nosso processo cognitivo, ele vai na direção de racionalizar e justificar alguma decisão que nós já tomamos, como um indiano guiando um elefante, por exemplo, né? O elefante já tomou a sua decisão, já tomou seu direcionamento, e na sua racionalidade simplesmente guia isso daí para confirmar nosso próprio viés, né? Já o Platão, eu não lembro se era no Fedro ou no Fédon, tinha um que ele falava da imortalidade da alma. Eu acho que é o Fedro que ele fala da imortalidade da alma. E o Fédon, ele fala sobre a natureza dual, né, de ser como dois cocheiros. Eu lembro que eu falei disso também em algum vídeo recente,
que existe o cavalo do impulso animalesco e existe o cavalo da razão, e que a gente não precisa necessariamente ser escravo, né, desse nosso viés. A gente consegue retirar o viés com autocrítica, né? Mas lógico, é um processo doloroso. A gente tem que olhar os nossos próprios pressupostos e ver se eles estão certos, né? Ver se eles têm alguma coerência com a realidade e com a lógica, né? Mas enfim, isso daqui que ele tá falando é muito verdadeiro, tá? Inclusive tem esse estudo do livro A Mente Moralista, que eu também recomendo a leitura. Então, e hoje isso já mudou, tipo, hoje o neuromarketing está bem presente. Como cientista, eu acredito, a gente conversou aqui, o nosso primeiro episódio foi com o Darwin, e ele veio explicar o que era a ciência, e uma das primeiras coisas que ele falou é sobre a hipótese, o objetivo, e o falsear aquela metodologia, falsear aquele resultado. Então, por mais que você acredite naquele resultado, tente falsear ele, tente tornar ele errado, mostrar ele que ele está errado. Talvez se você buscar o contraponto, você acaba encontrando alternativas contrafactuais e tal, mas eu vi isso que você falou, que existe algumas coisas até mesmo de outro método. Tem. Eu queria realmente saber de onde ele. De onde. O Matheus, eu realmente espero que você esteja assistindo esse vídeo. Eu acho improvável. Mas isso que você está falando contraria claramente a bibliografia, tá? O método da escola austríaca, ele é um método assim, majoritariamente dedutivo, né? E argumentativo. Mas ele não rechaça, por exemplo, a evidência e a análise histórica. A questão é que a escola austríaca, ela visa estabelecer, e ela também não é contra a formalização, tá? Não sei se você sabia disso, mas a escola austríaca também não é contra a formalização. Ela é contra a tentativa de transformar a economia numa espécie de física e restringir a economia à mensurabilidade. Tá? Porque a escola austríaca percebe, autores da escola austríaca, especialmente Hayek, por exemplo, Mises também, mas o Hayek eu acho que ele faz isso de uma maneira mais precisa, porque o Hayek estudou ciência natural, ele foi formado por positivistas lógicos, né, nas questões epistemológicas, e além de estudar as questões sociais, principalmente economia, direito, ele também estudou biologia, ele estudou psicologia, se não me engano, até física mesmo. Tá? E ele foi percebendo que existia uma diferença da natureza do objeto de estudo muito grande quando se falava da economia, quando se fala, por exemplo, da física, sabe? Porque não existe um determinismo, né, das relações sociais, apesar de existirem leis gerais, que são coisas que, por exemplo, Hayek defende a formalização como forma de expressão dessas tendências gerais, ceteris paribus. Ele percebe que existe uma complexidade, e essa complexidade é uma complexidade organizada, ou seja, uma complexidade que depende da forma pela qual os elementos de um sistema se relacionam, e que existe um processo evolutivo de aprendizado, né, e de convergência de expectativas, que é essa concepção hayekiana de equilíbrio, de ordenação, coordenação de expectativas e planos. E por conta disso, uma tratativa tal como as ciências naturais para ciências econômicas já não seriam válidas, principalmente porque elas não contemplam esse aprendizado evolutivo e essa complexidade organizada, que não é uma complexidade probabilística, tá? Porque existe essa descoberta de novas formas de organização e de coordenação entre os agentes econômicos, que faz parte do próprio processo de mercado, tá? E por outro lado, existe, além dessa complexidade organizada e desse conhecimento evolutivo disperso, né, existe a finalidade. A finalidade e o significado. Para os seres humanos, para você compreender as ações humanas, você não consegue descrevê-las em termos puramente físicos, mas apenas com uma analogia da finalidade que a pessoa tem, baseada na sua própria forma de pensar. Tá? Seria, a praxeologia basicamente seria a forma mais geral, as categorias mais gerais para analisar o comportamento propositado humano, que difere do natural, né? A partir do momento que você tira a teleologia aristotélica para a explicação da física, pelo menos na física mecânica, você consegue explicar os fenômenos naturais, até porque você não cai em completo abstracionismo, enquanto nos fenômenos sociais,
Isso é necessário para a compreensão da ação dos seres humanos, para a própria compreensão. Então, isso não é algo que poderia ser falseado, porque isso daí é uma condição necessária pré-analítica, entendeu? É um conceito necessário para a própria análise. E por outro lado, além dessas questões, né, elas podem ser falseadas, né, as considerações teóricas que nos fenômenos complexos não são tão facilmente falseáveis, porque eles podem ser interpretados de diversas formas, por isso que existem várias escolas de pensamento econômico. Além de ter essa complexidade, cuja capacidade de controle da econometria é muito limitada, porque não se pode fazer testes controlados, você tem uma capacidade de julgamento de coerência teórica das várias escolas de pensamento e das premissas básicas delas, dos pressupostos delas, entendeu? Então não é que a escola austríaca não tenha um método, mas ela percebe uma diferença fundamental entre os métodos das ciências sociais em relação às ciências naturais, tá? De vários pontos de vista diferentes. O Hoppe é mais extremista e acha que é apriorismo puro, só lógica. E o Hayek, ele já percebe que existe um papel ainda que limitado para o uso da empiria e da história na análise econômica, que é complementar realmente a história, né? A história vai tratar dos aspectos acidentais e a teoria dos aspectos essenciais, que eles não são mutuamente excludentes, mas eles são complementares, tá certo? Então, assim, eu não sei realmente onde você estudou a escola austríaca, tá? Mas não tem nenhum fundamento na bibliografia isso que você está falando, tá? Com todo respeito. Assim como a maior parte das pessoas. Tá, então agora se contradiz. Você diz que não tem método e agora diz que tem método. Então basicamente ele tem uma visão positivista das ciências sociais, tá? Essa visão não se sustenta, tá? E não se sustenta também por si própria, tá? Porque ela mesmo teria que ser falseável empiricamente, e ela é uma proposição puramente, é uma pura asserção, não é verificável ou não na realidade. Porque se fosse, ela mesma não conseguiria estabelecer seu próprio método analítico. Ela precisaria ser necessariamente verdadeira a priori por si própria. Por outro lado, além de tudo isso que eu falei aqui, se você quiser uma discussão sobre isso, mas mais na questão da ciência política e do direito, um autor que não é da escola austríaca, que não é nenhum pensador econômico, é o Erich Voegelin, tá? Escreve Voegelin, com N no final, N de navio. Ele tem um livro chamado A Nova Ciência da Política, em que ele discute essas questões, né, de ciência política e direito, ciências sociais de maneira geral, mas especificamente essas duas. Com o professor dele, respondendo à tese do professor dele, que era ninguém mais, ninguém menos que o Hans Kelsen, que é um cara bastante importante no direito, principalmente aqui no Brasil, sobre o positivismo, né, da tentativa da universalização do método das ciências naturais também para as ciências sociais, para o qual eles não têm nenhuma consideração da sua adequação, é apenas uma petição de princípio de que seria o único método válido. Tá? Então eu recomendo, além da leitura do artigo, que inclusive tem aqui no canal a leitura comentada, Os Fatos das Ciências Sociais do Hayek, o artigo que eu sempre recomendo, né, a Teoria dos Fenômenos Complexos, Theory of Complex Phenomena, no original, né, acho que não tem traduzido, do Hayek também. Tem o Fundamento Último da Ciência Econômica, mas acho que o Theory of Complex Phenomena ele contempla mais, principalmente contra o argumento da física quântica. Da complexidade da física quântica, porque a física quântica ela é um fenômeno de complexidade inorganizada probabilística, em que você tem a totalidade dos eventos possíveis. Enquanto nos fenômenos de complexidade organizada, você não tem a totalidade dos fenômenos possíveis, tá? Principalmente quando você contempla, no caso da economia, a capacidade de criatividade, tá? Imprevisibilidade de fenômenos futuros. Então você tem uma incerteza genuína, não probabilística, porque você não consegue determinar a totalidade de casos possíveis para você fazer uma relação percentual com os casos favoráveis, tá? Mas enfim, essas são as recomendações que eu deixo em relação a isso. Ciência Econômica Método Austríaco do Hoppe é um livro que eu não gosto muito. Eu acho que ele vai para um, ele tenta provar um apriorismo extremo, que eu acho que é abstracionista.
Certo? Eu acho que a história ela é assim complementar, e ele próprio usa análise histórica no Democracy, então ele mesmo se contradiz nesse sentido, tá bom? Então, não é infundado a rejeição do positivismo nas ciências sociais pelos autores austríacos, e a microeconomia ortodoxa tem uma porção de ferramentas analíticas que eu uso, e muitas dessas ferramentas são postuladas a priori, são condições pré-analíticas dos próprios dados da ciência, da análise dos mercados, tá? Que essas próprias categorias não são postas para falsabilidade, tá certo? O próprio falsificacionismo popperiano, ele não é positivista, tá? Mas muitos economistas que se dizem falsificacionistas são, na verdade, positivistas, e eles próprios não assumem isso, tá? Eu acho que talvez seja o caso do Batista, mas eu não sei, eu não conheço ele o suficiente para dizer. Inclusive, por falar que na escola austríaca não tem isso, tem um. É que eu esqueci o nome do autor, não é o Matheus Benhor, o nome dele é Matheus também, que é um teste econométrico usando um vetor autorregressivo para análise da validade da teoria austríaca dos ciclos econômicos em ciclos repetidos nos Estados Unidos, e não tinha sido, a hipótese não tinha sido rejeitada na maneira que ele tinha modelado. Mas, inclusive, eu acredito que ele usou o modelo do Roger Garrison também. Inclusive, foi o que eu usei no, na minha monografia de Ciências Econômicas. Mas também o modelo era válido para aqueles casos analisados, mas lógico que, como um teste empírico, ele não pode garantir a validade universal, só que aquele modelo não tinha sido falseado, né? Então, esse negócio de que austríacos também não fazem testes empíricos e econométricos também é falso, também não é nem algo fechado entre escola austríaca. Na minha visão individual, né, de um cara que tem influência majoritária da escola austríaca, mas também tem muita influência da economia, da microeconomia ortodoxa especificamente, e algumas outras escolas de pensamento, como Expectativas Racionais, entre outros. Apesar desses pressupostos mais de conhecimento disperso, evolutivo, etc., um pouco mais complexos, né, do que na teoria convencional, eu sou majoritariamente austríaco, né? E como alguém majoritariamente austríaca, a maneira que eu enxergo o papel da econometria não é propriamente como essa tentativa de transformar em física, em uma ciência natural, a ciência econômica, né, de teste de hipótese, mas propriamente de um tratamento de variáveis que podem estar enviesadas e desconsiderando outros aspectos, exatamente porque a economia é um fenômeno complexo, tá certo? Então, eu vejo um papel muito forte da econometria nesse aspecto de tratamento de variáveis, né? Até qual é o limite disso, eu não sei dizer, certo? Mas eu vejo muito valor na econometria. Enfim, isso para um cara que é majoritariamente austríaco na economia. Ah, os artigos Economia e Conhecimento e Uso do Conhecimento da Sociedade. E a pretensão do conhecimento, que é basicamente a versão transcrita para o Nobel, né, do uso do conhecimento na sociedade, eles desenvolvem bastante isso, tá? Não só a questão evolutiva do conhecimento, mas, por exemplo, na pretensão do conhecimento, o papel positivo que a álgebra pode ter na formalização de leis gerais na economia, tá? Então, ele inclusive cita o Vilfredo Pareto, que é um grande economista, né, da tradição neoclássica também, que falava ele próprio, um economista matemático de tradição neoclássica e matemático propriamente, que dizia, por exemplo, que as formalizações muitas vezes exprimiam variáveis não mensuráveis, não extensivas, certo? E que existiam muitas variáveis importantes para a economia que não são mensuráveis, tá? Mas que são relevantes para a compreensão do fenômeno, são extremamente relevantes para a compreensão causal dos fenômenos, né? Então é interessante notar esse como a ciência econômica desanda, né, com o passar do tempo, e passa a ser uma ciência que todo mundo quer mensurar tudo e transformar numa física, né? Inveja da física.
É só você pegar um cara, por exemplo, como Ricardo Feijó, que é um cara físico de formação, e aí quando ele se tornou economista, ele ficou adepto da escola austríaca porque ele viu essa diferença metodológica, né, das ciências naturais para ciências sociais e por aí vai, né? O Fábio Barbieri, que foi basicamente o cara que revisou o Varian e dá aula para o mestrado de economia da FEA-ARP. Então, assim, é engraçado, né? Os caras fazem essa caricatura da escola austríaca, mas, assim, até no cenário brasileiro isso não se verifica empiricamente, né? Não diria só os espantalhos e tudo mais, mas fazem acusações que não se verificam na realidade mais próxima dos representantes dessa escola de pensamento. E é algo bem interessante, né? Uma crítica social, acadêmica, Buzzword. que eu acho fundamental Vamos ver essa. Todos os autores e escolas de pensamento têm erros e acertos. Isso daí já não tem nada a ver com a escola austríaca, isso daí já é filosofia política e existem ENCAPs que não são austríacos. Ah, eu não vou ficar discutindo essas coisinhas. Eu quero ver o que ele fala da escola austríaca. Tá, países nórdicos, né? Leitura de socialismo amargo, tem a leitura comentada aqui no canal. Referências bibliográficas e dados também, né? Na descrição. E de estudos com dados na descrição dos vídeos, né? Então, você pega Coreia do Sul, eu não lembro se a gente olhou, acho que foi só Coreia do Norte. Teria que fazer uma análise da Coreia do Sul para falar dela também. Eles se desenvolveram com uma intervenção pesada do Estado, por exemplo, lá em 1950 ou alguma coisinha, entrou um general lá, ditador, que eu esqueci o nome agora, e ele estatizou todos os bancos, então todos os bancos lá do Estado Nossa, derrubei um negócio aqui. começaram a implementar políticas de substituição de importação, Mesmo que falhou no Brasil, né? começaram a desenvolver indústria básica, depois foram para a indústria de transformação, se transformaram numa economia extremamente industrial, etc. E eles se desenvolveram basicamente usando a intervenção estatal. Já os nórdicos, por exemplo, eles têm um estado de guerra. Tá, a questão da Coreia do Sul. Deixa eu ver se eu olho aqui. Ah, não vou fazer essa pesquisa agora no meio do vídeo, não. Mas eu não sei como é o caso da Coreia do Sul para falar deles, tá? Mas no caso do Brasil, né? E utilizando a própria teoria do capital do Hayek e a teoria do ciclo econômico, eu consegui perceber isso na minha monografia, tá? Eu vou colocar o link da minha bendita monografia na descrição e aí vocês podem acessar por lá. Eu observo que a causa, né? Tanto a priori quanto por uma narrativa histórica, né? Tanto pela revisão bibliográfica quanto pela narrativa histórica, que a causa da desindustrialização no Brasil é justamente a falta de poupança que os investimentos públicos, né? Da substituição de importações, etc., acabaram levando, né, a uma alocação de capital insustentável, justamente porque o investimento público, primeiro que a receita é unilateral, então já tem os incentivos institucionais errados. Segundo, que o. Então você não sabe o quanto aquele investimento vai se pagar em demanda futura, gerando elefantes brancos e outras coisas. Segundo, né, que diminuir artificialmente taxa de juros, fazer investimentos unilaterais utilizando a máquina pública, etc., não vai fazer materializar-se, né, todos os recursos necessários para ser distribuídos na cadeia de produção e ao mesmo tempo suprir a demanda presente, né, dentre outras coisas. Tá? Mas no caso brasileiro, as constantes expansões, e não só expansões monetárias, mas propriamente investimento público em indústria de base, entre outras, fez com que essas indústrias,
né, ao longo do tempo não se sustentassem justamente porque não tinha essa poupança, não tinha essa orientação futura da demanda que possibilitasse que essas empresas pudessem manter o seu nível de capital, o seu nível de intensidade de capital. Inclusive políticas desenvolvimentistas posteriores também, que incentivaram cada vez mais os gastos presentes em detrimento à poupança e à provisão para o futuro, tá certo? Isso é a maneira mais simplificada que eu posso falar, assim, numa terminologia mais leiga, tá? Mas tem a minha monografia. A monografia ela foi um pouco corrida para ficar um pouco mais enxuta, para caber no máximo de 40 páginas que o professor tinha me estipulado. Mas eu pretendo desenvolver isso, né? De uma maneira mais extensa, tá? Mas eu vejo bastante problema no modelo desenvolvimentista como um todo, justamente porque ele pensa, né, de uma maneira muito simplista, até parecida com a ideia da MMT, de que a receita futura é garantida, certo? De que você tem o mero fato de algo ser contabilizado como investimento é algo que vai se pagar em receita. Quando não necessariamente é o caso, muitas vezes não é, quando não se contempla o nível de poupança real, tá? De acúmulo de recursos para estender a estrutura sequencial de produção. O bem-estar social grande deles estagnou o PIB e eles se desenvolveram através de uma liberdade econômica pesada. E também está no livro Socialismo Amargo com dados e com os estudos referentes, também disponibilizados na descrição, que estariam naturalmente no, nas referências bibliográficas do capítulo. Eles têm pesados impostos, uma carga tributária extremamente alta, mas eles Sim. têm taxas tributárias muito baixas. Né? São um dos países mais fáceis de fazer negócio, etc. Eles interferem muito com o curso da economia, tem poucos Isso aí. impostos. Desde a formação. Isso. Então, tipo assim, o que é um Estado E o que aí você define como dar certo, né? E realmente o que é um estado grande realmente é um negócio extremamente subjetivo, né? Realmente depende do que você entende por serviços básicos que devem ser fornecidos pelo estado, né? Que é algo realmente que você tem que buscar princípios atemporais. Na própria imanência você não vai encontrar isso. Eu sempre bato muito, Acaba sempre sendo arbitrário. o movimento liberal brasileiro, aliás, a direita como um todo, ela tentou arrumar formas, sabe? Do tipo, o que é liberalismo? O liberalismo é privatizar tudo. O liberalismo é menos Estado. Vamos ver se ele vai falar o que é liberalismo. Cara, o liberalismo, por exemplo, é um movimento de 500 anos, mais de 500 anos, que tem diversos autores, em vários contextos históricos diferentes, e se você for tentar botar o liberalismo em algumas formas, Destruiu o neoliberalismo agora, porque o argumento dos esquerdistas é que eles estavam em outro contexto histórico. Mas é realmente isso mesmo, tá ligado? Mas o liberalismo ele tem uma essência. Né, que torna ele liberalismo, que é essa questão da premissa básica da liberdade individual, derivada da própria capacidade de deliberação racional do indivíduo humano, certo? E isso é compreendido de formas diversas, como eu bem falei, entendeu? E essa extensão da liberdade, se liberdade é a disposição de meios para ação, que é a própria ideia de liberdade positiva, que é uma forma de poder. Se a liberdade é uma liberdade negativa de ausência, de ter a sua vontade subjugada por outra pessoa, se é uma liberdade moral, de liberdade para viver de acordo com, sem ser escravo das paixões, etc. Vai depender muito da visão de mundo e da visão política da pessoa. Eu, por exemplo, defendo o livre mercado, mas eu não me denomino liberal, porque eu não sou adepto dos princípios do iluminismo, né? Principalmente o iluminismo jacobino, certo? Eu tenho uma visão um pouco mais cara pelas questões das tradições, até um pouco derivada da filosofia, mas também da teoria econômica do Hayek, da evolução do conhecimento disperso na sociedade, por aí vai. E eu não vejo. Eu tenho algumas tendências, certo? Progressistas do liberalismo, de uma amoralidade, de certa forma, né? Você tem a moralidade restrita unicamente às questões de não causar danos às outras pessoas. E os outros valores morais, basicamente, eles seriam meio que descartados dessa fórmula, e que só essa ausência
do crime propriamente, de violar os direitos de outra pessoa, já seriam suficientes para manter a coesão do tecido social. Eu não acredito que seja isso. Acho que a família é uma das instituições mais importantes para a formação e fortalecimento do indivíduo na sociedade. A virtude da moderação, entre outras coisas, e por aí vai, né? Então eu não sou liberal, eu realmente tenho vários problemas com o iluminismo, apesar do iluminismo de visão restrita me ser um pouco mais caro, por ele se aproximar um pouco mais do conservadorismo, corretamente entendido, né? Não essa visão chula que se tem de conservadorismo, mas conservadorismo como ceticismo político, propriamente, e de não aderir a rótulos, né? E, enfim, visões excessivamente otimistas da razão e de uma única forma de conhecimento, além de formas gnósticas, entre outras coisas, também serem rechaçadas pelo conservadorismo, mas também pelo liberalismo de visão restrita, né? Então, realmente, o liberalismo não se restringe unicamente à questão do livre mercado, né? E não é algo também exclusivo do liberalismo. Mas tem uma essência do liberalismo, tá? Esse é o ponto inicial que eu queria falar sobre essa pausa que eu dei aqui. É, mas aí ele tá fazendo uma confusão entre o que é defendido na teoria e a coerência da teoria com a prática da pessoa. As pessoas são incoerentes. O próprio Aristóteles, a própria escravidão que o Aristóteles defendia era incompatível com a própria filosofia dele, certo? Ainda assim, ele defendia que as pessoas tivessem escravos, tá certo? Que escravos talvez fossem inferiores ou coisas do tipo, não, nem pressupondo alguma etnia ou coisa do tipo, porque seria um anacronismo, tá certo? Mas que pessoas tinham vocação, tinha pessoas que tinham vocação para escravo, por exemplo, certo? E era um negócio que era completamente incompatível com a cosmovisão aristotélica. Mas enfim, dizer, por exemplo, que uma pessoa é incoerente com as ideias dela, né? Marx era filho de profissionais liberais e era sustentado pelo amigo dono de fábrica. Então assim, né? Essas incoerências acontecem, as pessoas são incoerentes, as pessoas têm contradições, né? É, até aí os princípios cristãos não admitem a escravidão, mas tinham os cristãos que defendiam a escravidão para ser mais moderados naquela época, por exemplo. Isso está no livro Dominion, do Tom Holland, por exemplo, né? Então, assim, ah, tem o contexto da época, tem o contexto da época, mas princípio é princípio, incoerência é incoerência, né? Incoerência acontece, independentemente do contexto. As pessoas são incoerentes o tempo todo. Eu não tô dizendo que elas devem ser incoerentes, que não devemos lutar contra a incoerência, mas ainda assim, a gente tem que admitir que os autores podem ser incoerentes, senão ele vai entrar no mesmo tipo de abstracionismo que o... Não é bem um abstracionismo, né? Mas o... Vai entrar no mesmo tipo de problema do Gustavo Machado de achar que, ah, não, porque o isso daqui seria incompatível com a cosmovisão marxiana, o Marx jamais defenderia isso, e na verdade ele tava querendo dizer outra coisa quando ele defendeu isso explicitamente na teoria dele. Entendeu? É um pouco difícil de sustentar isso daí. Saca? As pessoas são incoerentes, cara. A gente tem que entender que as pessoas são incoerentes e elas podem ser incoerentes. Pô, isso daí é perfeitamente natural e acontece. Tem que ter uma essência. Para você ter o rótulo, você tem que ter o conceito. Certo? Você pode discutir que tem várias concepções de um determinado conceito, ou várias compreensões de um determinado conceito, mas você não pode colocar o mesmo rótulo sem ter uma certa essência em comum, tá certo? Se você for fazer uma definição indutiva, por exemplo, fica muito difícil, certo? Uma boa definição, na minha visão, é uma definição real mesmo, uma definição que é um discurso analítico sobre a essência, sobre aquilo que há de comum entre os entes individuados que pertencem a uma determinada categoria. Ou seja, basicamente, para você categorizar alguma coisa num grupinho, deve ter alguma coisa em comum que possa categorizá-los nesse mesmo grupo, entendeu? Mesmo eles sendo diferentes entre si.
Isso também é questionável e poderia, talvez, do ponto de vista moral, iluminista e tudo mais, mas, assim, economicamente não era um defensor de livre mercado. Tá? Alguns argumentam que sim, eu diria que não. É, ele defende políticas anticíclicas, então não seria absoluto, mas, enfim, isso daí é bem discutível, né? Se a gente pegar a teoria geral para ler. Né? E que é bem mais complexa do que o modelo ISLM que a gente aprende em macro 1. Mais à direita, tipo Tocqueville, se for falar de livre mercado, por exemplo, Tocqueville, ele É, não precisa ir tão longe, mano. Girondinos e jacobinos. Não, jacobinos e liberais ingleses, em geral, né? Os liberais franceses e o Frederic Bastiat, que é um liberal francês de visão restrita. Né? Em última análise, o que vai definir é a visão de mundo da pessoa, se é restrita ou irrestrita. dou esse exemplo, ele tinha uma certa desconfiança com a sociedade como ela funcionava, tipo, ele não apoiava muito bem, naquela época que estava surgindo, ele não gostava muito dessa ideia, mas ele era um liberal político, ele é um dos maiores defensores do federalismo, né? A galera busca muito ele para defender isso. Bom, eu acho que é isso, né? Eu acho que ele não vai se prolongar muito sobre a questão da escola austríaca. Mas falando que ele tem algumas coisas pessoais contra a escola austríaca. E eu só queria dar uma olhada nesse vídeo aí. Deixa eu só entrar aqui no nosso querido na nossa querida biblioteca de Stanford, porque, né, os verbetes de Stanford são bastante interessantes, né? Então a gente tem aqui, ó, liberdade é mais de uma coisa. Em qualquer examinação próxima, parece uma fratura de uma gama de visões relacionadas, mas algumas vezes que competem entre si. Então, aqui na própria biblioteca de Stanford, eu falo um pouco disso, né? No verbete sobre liberalismo, fala de novo, velho liberalismo, se é uma doutrina política compreensiva. Enfim, aí tem um debate sobre liberdade positiva e liberdade negativa, como eu bem pontuei aqui, que é uma das coisas que a gente precisa saber. Pressuposição a favor da liberdade, né? Aí, por exemplo, Maurice Cranston diz que liberal é um homem que acredita na liberdade. De duas formas, liberal concorda com a supremacia da liberdade como um valor político, né? Foi aquilo que eu falei, por exemplo, da questão da visão da liberdade como uma liberdade propriamente derivada dessa racionalidade, né? Mas enfim, isso daqui dá bastante pano para manga. Sobre as visões de mundo restrita e irrestrita, tem o livro do Thomas Sowell, aqui na minha playlist também de gnose, na né, gnosticismo e filosofia política, eu falo sobre os tipos de liberalismo e a diferença entre visão restrita e irrestrita, a relação da gnose com a visão irrestrita. Que depois eu vi algumas coisas que a Débora tinha comentado sobre a Camille Paglia, e eu vi que não é precisamente uma relação de identidade entre visão restrita e irrestrita, na verdade, e gnose, né? A gnose tem alguns elementos a mais, eu acabei misturando para chegar num ponto em que gnose é a origem última da visão irrestrita, mas propriamente não é, apesar de terem fortes similaridades, não estão em relação de identidade. Mas é isso. Então espero que vocês tenham gostado. Deem like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. E mais uma vez aqui, respondendo acusações que são feitas à escola austríaca. Essas questões metodológicas são muito boas. O Menger tem um livro sobre metodologia, tem os livros que eu citei. E eu convido vocês que acompanham esse canal a darem uma chance pro Erik Voegelin, que ele é um autor, assim, inteligentíssimo, certo? Ele tem uma bagagem cultural muito forte, beleza? Então é isso, 40 minutos de vídeo para comentar um vídeo de 7. Ai, cara. Beleza, fiquem com Deus, quem não acredita em Deus, fiquem com a força do Luke Skywalker e forte abraço.